Você viu? Vamos lá. É aí! Não, mas tem a placa aqui!
Aô, Pelicão! Thank you.
Trilha top, ó, galera. E sair na frente junto com os puxadores, a distância que nós demos na pessoal aí pra trás, ó. É sinal de que o pai tá ruim, não. Você tá doido. Ó, tá longe, pessoal. Até que enfim parece um peludo, você tá doido. Aí, ó. Uma motinha top, hein? MXF nova.